Salve galera, estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. Dessa vez para estar falando aí sobre o download de duas skins que vão estar na descrição do vídeo. E também para falar aí sobre o Yuri Werneck, galera. Yuri Werneck é parceiro aí do canal. É um cara aí que faz skins, algumas ele libera gratuitamente aí pelo Eurotruck, como essas duas que vão estar na descrição da live. E ele também trabalha com encomenda, tá? Caso você queira fazer alguma skin, é só procurar ele. Vou estar deixando o link do Facebook dele na descrição do vídeo, tá? E o link do canal do YouTube dele também. Ele fez, por exemplo, para mim essa skin aqui, ó, e mandou para mim aí, ó, skin Polar Bear da Mercedes aí. Vocês devem ter visto aí no início do vídeo que apareceu uma foto. Ele fez essa skin aqui do zero e mandou para mim, galera. Muito top, hein? Essa aqui eu vou fazer minhas viagens aí com ela agora. Mas aí dá para vocês terem uma ideia aí da qualidade do trabalho aí do Yuri, beleza? Então eu vou estar deixando na descrição aí o download de uma skin da Scania, tá? Que ela funciona tanto nas Scanias do RJL, a versão original lá, e a Scania editada, que o Macaulay editou aí, que a galera usa também, beleza? E também vai ter o download de uma skin 25 anos do Voo comemorativo. Eu vou estar mostrando essas skins aqui pra vocês também, beleza? Então tá aqui, ó, esse caminhão aqui, galera, eu baixei no canal do Hag, tá? Que eu tava procurando o Mercedes aí que fosse rebaixado pra mim fazer no estilo do caminhão que apareceu na foto aí, que vocês viram no início do vídeo. Então tá aí, ó, muito top. Agradecer o Yuri por ter feito a skin, mandado pra mim. Valeu, obrigado, cara, tamo junto. Precisando da gente aí, divulgação, a gente tá aí, hein? Então olha aí, galera, ó, ficou muito parecido, cara. Ficou idêntico a skin lá. A única diferença é que o caminhão não tem o carrinho aqui em cima, né? Igual tá o outro ali, velho. Mas a skin ficou igualzinha, mano. Olha os detalhes aqui, ó. Polar Bear Edition. Aí, ó. Muito top. Eu venho falando muito do Yuri nas lives, né? A galera que se interessar pelo trabalho dele. Lembrando que ele também tem aí vários adesivos aí que ele já liberou na faixa aí pra galera que faz skin, hein? Então, muito top. Vou mostrar aqui pra vocês, então. Vamos fazer uma visita ali na concessionária da Scania. Eu tô com a Scania do RJL ativada aqui para mostrar para vocês a skin que vai estar disponível na descrição do vídeo aí. Beleza? Então aqui, ó. Essa aqui é a Scania original lá do RJL, né? Eu uso essa aqui. Então a gente vem aqui, muda a cabine. Vou deixar essa aqui mesmo. Sabem que as Scanias da RJL, elas são um pouco pesadas na hora de escolher os acessórios. Aí dá aquela leve travadinha quando tá carregando ali, ó. Quando você põe para selecionar os opcionais aqui. Mas não dá nada, não. Beleza, aí a gente vem aqui agora. E vem na skin aqui, ó. Olha aí, ó, que top. Aí, ó, show demais, né? Essa aí vai estar na descrição aí do vídeo para vocês estarem baixando. Lembrando que você pode estar utilizando ela tanto nas Scanias do RJL, né, como nas do Macaulay que ele reeditou aí, beleza? As Scanias reedit aí, Macaulay. Aí, ó, opa, tirei a parada, mano. Aqui, nós põe aqui pintável.
também pintável para completar aqui a skin, hein? Olha aí, ó, que top. Para-choque aqui também, cadê? Aí, ó. Aí ficou completo. Olha que show, galera. Muito top, né? Da hora. Eu já tinha feito uma live com essa Scania, com essa skin. Já tinha um pessoal que me pediu ela aí e perguntou. Agora tá aí, disponível pra vocês, hein? Agora vamos lá na Volvo. Uma concessionária da Volvo pra vocês verem a skin comemorativa, 25 anos do Volvo, que ele fez também. Vai estar o link aí na descrição do vídeo, beleza? Vem aqui, Volvinho aqui, configuração de personalização, mudou a cabine, já apareceu ali a Lube. Aí você vem aqui na pintura aqui, ó, já seleciona aí, ó, Volvo FH 25 anos, lembrando que as skins são pintáveis. Aí, ó, pode pôr da cor que você quiser. E a logo ali, ó, aqui você tem opção, né? Eu normalmente uso aqui, ó, XL, que ela fica mais centralizada, ele fica mais no meio, fica top também. Olha aí, ó. Beleza, galera? Muito show de bola. Então é isso aí, galera. Vou estar deixando aí todos os links na descrição do vídeo. Se você quiser fazer a sua skin aí por encomenda, quiser encomendar uma skin, só chamar ele lá no Facebook, beleza? Então tá aí a skin da Mercedes aí. Mais uma vez, brigadão aí, Yuri, por ter mandado a skin. Ficou muito top, cara. Valeu mesmo. E mais uma vez, obrigado aí por ter confiado no nosso canal, cara. É nóis. Tamo junto. Rise Gamer, valeu. Fui.